É isso mesmo, galera. Fui taxado em R$ 423 por simples bonequinhos. Fala galera do canal, aqui é o Didi com mais um vídeo. Galera, e no vídeo de hoje eu vou dar uma dica muito bacana e muito interessante para você que compra e importa um produto, chega aqui na Receita Federal, a Receita Federal mete a faca no teu peito. Em um vídeo anterior aqui no canal, galera, eu mostrei algumas compras que eu fiz aí utilizando o My VIP Box, que eu utilizava antes, hoje não utilizo mais. No outro vídeo eu explico por quê. Bom, chegaram esses produtos aqui no Brasil, galera. Chegaram bem rápidos, aí cerca de uma semana. Foi mais uma semana para analisar aí na Receita Federal, né? Veio direto para o Rio de Janeiro, não veio na de Curitiba. Sempre preferia de Curitiba, porque a de Curitiba normalmente é um pouco mais rápida. Nos produtos, galera, eu gastei menos de $30 comprando nos Estados Unidos. Eu comprei 7 bonequinhos UFC e gastei menos de $30, cerca de $26 a $27, mais $18 para o frete aí dentro dos Estados Unidos para o redirecionador. Chegou aqui no Brasil, a Receita entendeu que esses produtos valem R$ 423, ou seja, mais de $150 aproximadamente aí os produtos. Só que não. Não é assim que funciona. O produto eu paguei menos e tenho como comprovar isso, galera. E no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês diretamente no site do Correios a fazer a reivindicação de tributos. Então, para você que importa, esse vídeo é bem interessante, bem bacana, e a gente vai utilizar aí o mais novo método implantado pela Receita Federal, onde a gente vai fazer isso tudo online. Então não deixa de se inscrever no canal, deixa um like para ajudar a gente, compartilhe também os nossos vídeos para ajudar a galera aí também a fazer essa reivindicação, ou seja, quem quiser às vezes recusar um pedido também, isso você pode fazer tudo pelo site, pagar, você pode fazer tudo pelo site dos Correios, agora ficou bem mais fácil, não precisa ir até uma agência do Correio para fazer toda essa burocracia, a gente anexa os documentos e vai suave. Então vamos lá, vamos ver como é que faz isso, vem para o computador. Já estamos aqui, galera, com a tela do meu computador e já estamos aqui no site dos Correios, né? Então, para quem tem um cadastro para fazer aí a revisão de tributos, é bem simples e bem fácil. Eu vou ensinar vocês aqui passo a passo aí como que você faz para revisar os seus tributos, tá? Primeiro, eu vou mostrar para vocês o quanto que foi que a Receita, né, no caso, declarou aí o meu produto, tá? Bom, aqui a gente tá no demonstrativo, né, dos tributos da Receita Federal. Então aqui a gente tem as opções aqui, ó, valor de frete foi zero, valor aduaneiro, então foi esse o valor declarado pela Receita Federal, o valor de R$ 426,19, tá? 60% em cima desse valor. Então na realidade não foi o valor declarado, foi o valor que eles acharam que o produto vale. Então o valor que eles acham, tá, galera? R$ 423,19. E aí, o total para pagar 60% em cima desse valor, que dá R$ 253,91, sendo que eu paguei aí aproximadamente nem $30 pelos produtos, e eu tenho como comprovar isso para vocês, e tenho como comprovar isso para a Receita Federal, é claro. A Receita Federal não pode taxar nada abaixo de $50. Tá? Valor declarado abaixo de $50, eles não podem taxar, sendo de pessoa física para pessoa física. Então fica tranquilo aí que a gente está no nosso direito, a gente vai fazer essa reivindicação, tá? Vou mostrar para vocês o invoice, né, que eu comprei na Clark Toys. Não sei se vocês acompanharam o meu outro vídeo aí dos produtos que eu cheguei. Então vou mostrar para vocês, esse daqui é o meu endereço nos Estados Unidos. Quem estiver nos Estados Unidos e quiser me mandar alguma coisa, manda nesse endereço aqui. Então tá aqui o valor dos produtos declarado. Isso é um invoice original da loja, tá, galera? $5, $5, $2,99, $99, $5, $5, $2,99. Foi esse valor exato que eu declarei aí no meu produto. Então deu total de $26,97. Então são menos de $30. Então, em hipótese alguma, eles podem me taxar, né? $2,70 foi um descontinho que deu lá no site, né? Primeira vez. Então ficou um total aí, com o frete, de R$18,99, o frete dentro dos Estados Unidos. Então ficou um total de R$46,26 com o frete. Então ainda com o frete está abaixo do valor que eles deveriam
fiscalizar e tributar, tá? Então, beleza, tudo isso mostrado, vamos aqui no site dos Correios. Então, aqui no site dos Correios, galera, a gente tem três opções aqui de ação, no caso aqui, tá? Então, a gente tem esses três pontinhos. Nesses três pontinhos, a gente pode visualizar o DIS. O DIS é aquele que eu mostrei para vocês, que é o valor declarado. A gente pode recusar o objeto, solicitar a reivindicação de tributos ou pagar se achar por certo pagar, tá? A gente tem aqui pagar taxas e tributos, a gente tem a opção direto para pagar, se a gente quiser, a gente pode vir aqui e pagar, só que eu não vou pagar, porque até porque não há necessidade de pagar, porque o valor declarado, o valor que eu comprei dos produtos é bem menor. Então, vou clicar aqui no meio, melhor, vou clicar aqui nos três pontinhos, solicitar a revisão de tributos, tá? É necessário incluir, no mínimo, um documento para que a Receita Federal Brasileira possa realizar a revisão. Então, eu fiz aqui pré, né? Alguma coisa que você precisa colocar ali na hora para você não se perder. Então tá aqui, ó. Peço a revisão dos impostos destes produtos, pois o valor cobrado pela fiscalização aduaneira não condiz com os itens constantes dentro desse pacote. Dentro deste pacote, no caso aqui, né? Não é neste. Dentro. É o item constante dentro deste pacote. Então tá aqui, segue documentação invoice em anexo para comprovação de dados. Então eu vou copiar isso aqui. Você está fazendo esse procedimento, copie isso aí também, vou deixar aí na descrição que fica mais fácil, você só copia e cola lá e pau no gato. Então eu vou colocar aqui, ó. Bom, coloquei aqui, ó. Peço a revisão dos impostos deste produtos, pois o valor cobrado pela fiscalização aduaneira não condiz com os itens constantes dentro deste pacote. Segue documentação invoice em anexo para comprovação de dados. E aqui a gente pode anexar, né? Adicionar um produto e anexar aqui. Ó. Vamos aqui clicar, né, onde que a gente pode escolher um arquivo aqui. Ó. Então vou aqui na área de trabalho e vou colocar aqui anexar o invoice que eu tenho aqui, galera. Ó. Já foi, né? Conteúdo do arquivo. Então vamos lá. Invoice, ó, fatura comercial invoice. A gente coloca em fatura comercial invoice e lá invoice. Exemplo, se você comprovante de pagamento, se você quiser anexar um comprovante de pagamento, pode também. É bem bacana, vale a pena você anexar também um comprovante de pagamento, se você tiver aí, né? A receita médica, a declaração de uso e finalidade, não há necessidade. Vou fazer melhor, galera. Eu vou adicionar. Eu baixei lá, eu entrei no PayPal, tá? E baixei o comprovante de pagamento também do PayPal, ok? Então eu vou colocar comprovante de pagamento, eu vou adicionar mais um, né? Ou seja, a gente adicionou aqui dois comprovantes do que a gente pagou, o valor abaixo do que eles declaram. Então tá tudo aqui, ó, enviar solicitação, a gente faz o envio de solicitação e pronto, ó. A alteração realizada com sucesso, pesquisa de encomenda. Então tá aqui, ó, pedido de revisão em análise. Então a gente fez a solicitação de pedido de revisão em análise e agora a gente tem que aguardar eles analisarem o produto com esses documentos aí. E assim, galera, fica muito mais fácil para quem tem o cadastro nos sites do Correio do que tá indo diretamente nos Correios. É uma burocracia muito grande. Então assim ficou bem mais fácil, você faz tudo online rapidinho e a gente aguarda agora a reivindicação nossa. E assim que tiver por finalizado, eu volto aqui e trago um outro vídeo para vocês informando aí o que eles avaliaram e se eles vão fazer uma nova análise, vão solicitar colocar um outro valor, porque a gente pagou muito barato por esses bonequinhos aí, então não tem por que a gente pagar 250 a mais aqui no Brasil pelos produtos, tá? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, é só um vídeo para mostrar para vocês como faz aí o pedido de revisão, entre outras coisas. Muito obrigado, até um próximo vídeo, valeu e falou!